É cheia de orgulho que Silvana carrega uma das faixas Miss Plus Size que tem. Ela venceu três concursos no ano passado, um de Goiás e dois nacionais. Se sentiu tão bem que agora quer oferecer a mesma oportunidade a outras mulheres. Eu sinto uma honra muito grande de estar na coordenação desse concurso, por passar por essas experiências. Então, eu quero também poder passar para as meninas essas experiências que são extremamente válidas e que só tende a crescer na carreira delas também. Essa autoestima e confiança que a Silvana tem contagiam as participantes. E quem a vê assim nem imagina as lutas que ela enfrentou. Silvana teve câncer de mama, perdeu os cabelos, os seios, enfrentou uma depressão e engordou muitos quilos. Mas fez da dificuldade um trampolim. Para a felicidade. Além de estar gordinha, eu estava com a questão de não ter uma mama por uma mastectomia, porque eu tive rejeição de prótese. E aí, de repente, eu me amar acima de tudo isso e ter essa força, essa coragem para continuar. Então, assim, as pessoas nem pensam que eu, tenho, que eu tive algum problema, porque eu não deixo transparecer isso. E olha esse time que a Silvana conseguiu reunir, essas meninas lindas, que já são algumas das participantes do concurso que vai acontecer esse ano. As meninas estão. Na maior expectativa para o concurso, a Lorena está aqui comigo. E ela nunca participou, né, Lorena, de nenhum concurso de beleza. Já se imaginou alguma vez concorrendo? Não, nunca me imaginei, porque parece meio clichê, mas de fato a gente tem que passar por um processo de aceitação. Eu nunca me vi de traje de banho, é, nem nos lugares que deveriam usar, ainda mais numa passarela. Você sofre preconceito mesmo sendo modelo? Sim. Sofro e muito. É, quando chego em algum lugar que tem todos os tipos de modas vai ser apresentado todo o meu tipo, e eu chego, eu, o pessoal olha diferente. Pensa assim, por que essa gordinha está aqui? E assim, sofre, mas. É, Isso não te abala. Se, se eu falar que não me abala, eu estaria assim, mentindo. Só que o amor próprio fala mais alto, porque nós, Plozás, estamos deixando muita madrinha no chinelo. Então. Ah, gente, isso é uma delícia. Essa autoconfiança impera aqui entre as meninas. A Letícia também, olha que moça linda também, vai participar do concurso. Licença, Lorena, vou virar para cá aqui agora. Que a Letícia também nunca tinha participado. E também já tinha sofrido muito preconceito, né, Letícia? Mas agora, tudo tá mudando. E esse concurso está sendo um ponto crucial para você. Isso verdade. E assim porque a gente vive essa experiência nova, né? A gente não conhece o nosso corpo, o valor que a gente tem, que a gente é bonita, que a gente é mulher, que é empoderada do nosso jeito. E até alguns amigos, quando eu falei que ia participar de um concurso, e eles falavam: mas você não é magra. E eu expliquei para eles, como eu explico muitas das vezes para as meninas, que hoje em dia você não precisa ser magra, você precisa se amar para você fazer qualquer coisa. Preconceito é uma palavra bem conhecida pela Ana Flávia. Depois de Acordar 40 quilos, ela não se aceitava e sofreu durante muitos anos. Eu olhava no espelho e falava para mim: não tá bom. E quando eu comecei a me aceitar, que hoje eu já me aceito totalmente, e eu vejo que é totalmente diferente. Eu sou linda, sim, e eu tenho que me aceitar, sim. Essa aceitação está mudando a vida das participantes. Até agora, já são 20 inscritas aqui em Goiás. E Silvana quer mais. Quanto mais meninas e mulheres se amando e acreditando nelas, melhor. A Fiamma, por exemplo, nunca teve problema com a autoestima. Desde pequena, se aceita e ponto. meu antigo trabalho, moço, as alunas chegavam e falar: por que você não emagrece, você tem um rosto tão lindo. Eu falei assim, não, eu sou feliz assim. Entendeu? Eu sou feliz assim e eu vou continuar com o meu peso. E foi quando eu decidi ser modelo e me deram maior força, sabe? Já tem dois anos que eu estou nessa área. O concurso Miss Plus Eco Goiás vai acontecer em junho e as inscrições podem ser feitas até 15 de fevereiro. Ele vai ser um degrau para o concurso nacional e as vencedoras ainda ganham muitos prêmios. Mas ganhar aqui. É só um detalhe. E nós estamos aí agora com toda a força, porque junto nós somos bem mais fortes e nós queremos mostrar para todo mundo, atingir o maior público que puder, realmente dizer, olha, ei, nós existimos, nós estamos aqui, nós somos lindas, independentemente de ser magra ou não. Então é Miss, sim, a Miss Plus Size, porque qual a diferença entre as outras?